Só quem clicou no vídeo e tá com a perna cruzada, se inscreva no canal. O YouTube me disse que mais da metade da galera que assiste os vídeos ainda não é inscrito. O quê? Não tô nem aí pra isso. Hoje vamos fazer os megas desafios, onde algumas pessoas irão conseguir encantamentos. Blessing. Na verdade, eu espero que consigam. Você já conseguiu algum encantamento? Eu, particularmente, tenho apenas 3. 3 já é uma quantidade insana. Um de gelo, a de fogo que eu já mostrei pra vocês, e uma de água. Na verdade, eu não tenho 3 não, véi. Essa daqui também é de gelo, não é de água. Eu tenho 4. Olha isso. A minha Shark Anchor. Eu confesso que eu queria muito ter esse encantamento Cursed na minha Yoru. Acredito que seria muito melhor do que essa em chamas. Só que visualmente ela é linda. Estamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só ele enviar o Robux pra você no grupo da lojinha e você compra um. Eita, ele enviar o quê, Cat? Me colocando em furada? Não pode ser. Eu só clico pra desmutar e ele já começou a só eu enviar Robux. Ele tava falando assim, ó. Se tu me dá essa fruta, o Luan vai te enviar Robux. Brincadeira. Alguém pegou já alguma fruta? Eu. Caraca, eu quase dei shutdown no servidor. Pra gente começar de dia. Eu vou girar uma frutinha aqui. E hoje teremos 6 desafios. Eu sei que vocês jogam Free Fire. E hoje eu quero desafiar cada um valendo um scroll mítico. Aquele que troca por coração de Leviatã. Eita. Pelo visto, quem pegou a melhor fruta foi... Ai, o MT7 pegou uma Quake. Eu não tinha visto o MT7. E o primeiro desafio é quem pegar a melhor fruta. Então, MT7... Manda ele dropar, capitão. MT7, 1 ponto. Ele não dropou, hein? MT7, dropa, mano. Armazenei sem querer. Caraca, o MT7 tentou roubar no primeiro desafio, galera. Que tristeza. Vamos apagar aqui. Quem ganhou? Foi o Mate que ganhou. Ele pegou uma diamante. Não, a Light é a mais cara. A Light é mais cara, cara. Ah, então a Light. Passa pra cá, Swift. Ah, não. Aí, eu tô com o Mate. Ele parabéns, pegou de mim. Swift! Deixa eu escrever aqui de novo. Eu preciso de uma caneta pra fazer bonito. Swift, 1 ponto! E consecutivamente você acaba de ganhar 500 Robux, Swift. Oh, coisa boa. Cada desafio vale 500 Robux. E o Swift vai espelhar a tela e eu acho que ele vai conseguir pegar o encantamento. Agora vamos para Tick Outpost. O Swift já recebeu 500 Robux. Tick Outpost. Estou aqui. E agora o Swift vai espelhar a tela. Pode espelhar, Swift. Vai, a gente tá vendo. Tu vai tentar na Yoru? Vou. Tu já tem algum encantamento Blessing? Não, Blessing nenhum. Eu recomendo tu usar numa arma com 600 de maestria. Tu e Yoru já tá com 600? Já, tá com 600, peguei. Mostra, mostra. Aí, ó. 600 de maestria, então tá, vai, compra. Tomara que venha, pessoal. Tomara que o Swift ganhe. Comprou, isso. 501, vai sobrar um Robux pra ele. Ele tá rico, galera. Tô rico. Ah, comprou. Um coraçãozinho de Leviatã custa 500 Robux, galera. É caro, hein? Vamos lá. Abra. Tantananã. Tomara que venha, galera. Tomara que venha uma insana. Ah, não veio. Triste. Eu abri 6 na conta do meu filho ontem e não consegui nenhum. Vamos para o segundo desafio, que vai ser no Stubble Guys. Eita. Estamos aqui no Stubble Guys. A atualização de Natal tá muito legal. Olha essas árvores, que maravilhosas. Vamos colocar uma skin que remete o Natal, que é Smurf Noel. Ihu, coisa boa. Na verdade, ele é só o Papai Smurf, mas parece que é o Papai Noel, então vai ser ele. Vão ser ao todo 6 desafios. O primeiro, quem venceu, foi o Swift. E agora, iremos para aquele mapinha, que é amor e ódio. Muitos odeiam, muitos amam. Blaster Base! Eita! Ó, que da hora. Agora mostra os emojis que eu tô antes de começar a partida. Isso, até o ID mudou de lado agora, galera, ó. Blaster Base! Eu espero muito que ninguém queira eliminar o Nataliano. Nossa, eu spawnei numa... Ó, tem um Papai Noel ali. Eu spawnei num lugar muito incrível pra pegar coisa, galera, ó. Tem um escudão ali, que eu tô só de olho. Quem quiser vir no rush comigo, vai se arrepender. Ó, vou tentar pegar uma arma aqui insana. Quem já foi de base? Foi eu também. Eu já fui. O King aí, o King me mata. Eu já levei 2, capitão. Ah, ele veio o Evo, né? Porque eu confio no Smurf. Quando eu pego minha gloriosa, ninguém me para, né? Ninguém te para, é? Tava brincando, capitão. Quem confia no Smurf? Murphy, ó.
Estão pegando ali ele por trás ali, ó. E eu vou acabar chegando pra brincar mais, ó. Tenta me pegar por trás e agora? E agora? Tem o de cima, cuidado. E agora? Eita, eita. E agora? Chegou um, boa, boa. Pega, capitão. Porque é só escondido. Pega ele, pega ele. Vem, vem. Ai. Ai, o Braddock tava com muita life. Muito life, ele aproveitou que eu tava miado. Sim, sim. O Cat, ó, o Cat veio. É o homem cabeça de... É o bracinho. De cérebro. Ele usa da estratégia. Nossa, mas ele tá sendo derretido. Nossa, velho. É, Cat, acho que dessa... Mano, tô tremendo. Nossa. De novo, tremeu. Tremeu na base. Velho, eu tremi muito. Quem é o Braddock? É, eu o coração tava gelado. Caraca, Swift quietinho ali, ó. Amassante. Mas eu vacilei muito. O silêncio é concentração, né? Dois, Swift. Vamos enviar, ó, Dry 3, Swift, 500. 500 Robux enviados. Vamos lá, Swift. O Swift já tá aqui, ó, preparado pra girar. Cada desafio vale um scroll. Será que vai sair algum encantamento que a gente nunca viu? Eu sei que tem um de relâmpago, Blessing. Da hora. Lá. 500 Robux, ele vai sobrar um Robux, ele tá rico. Pô, parece que eu já falei isso uma vez. Falou. Bora. Vamos lá, mais um. Lembrando que a Yoru dele tem maestria 600, rapaziada. Ele tá mostrando, tá filmando, a mão tá tremendo ali também, parece. Tá nervoso, tá pegando tudo nível 1. Eita, eita. Ai. Ah, não. O Cat ali, ó, não querendo o progresso dele, pegou, pegou, botando o zoião, mano. Não, é porque parece que pegou ali na tela. É, Cat, vamos torcer, mano. Não é todo mundo que tem uma Yoru em chamas, Cat. Eu não queria nem falar nada pra vocês, galera. Mas esse próximo desafio aqui, muito mais pessoa dê do que gosta, mano. É isso, mano. Laser Tracer! Eu amo. Frog lendário tá ali, ó. Acho que ele mudou o nick. Ó, já vou dizer já. Quem quiser se juntar ao Smurf Papai Noel aí, agora é a hora de dizer que quer ser meu aliado. Vamos ser aliado, nossa, capitão. Ser aliado. Não, quem não, que é a tua que... skin? Do Frog lendário. Cara, eu vou pegar o Frog lendário só por conta da eu skin dele raiz. Ó, ó, ó. Olha, vem muito tomado. Foi, vamos se aliar aí. Ah, né? Não, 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 matei. Quase que ele se foi. Oi, Evan, pensei que tu era meu amigo, seu traíra. Ele não quer o meu progresso. Eu tô sendo contra o meu progresso aqui também, mano. Só bora, só bora. Cara, o Evan quer porque quer me derrotar, mano. Toma, Evan. Vai continuar, Evan. Não, amizade. Amizade agora, depois que eu te dei uma na boca, é? Toma, levei um, eu acho. Eita. Eu não levei. Caraca, o Juninho, agora ele... Galera, tá insana. É Scroll Mítico. É coração de Leviatã. Leviatã tá bugando, galera. Tá insana, meu. Ai, não, no mesmo segundo, nós morreu. Caraca, tem muitos jogadores vivos. O Evan tá ali, tomara que o Evan seja eliminado, Evan, galera. Olha o Cat, foi na picaretagem pra dar um murrinho ali. O Cat tentou dar uma frigideirada. O Cat tá em cima. Ai, o Evan tomou um no soco. Morreu, Evan. Morreu. Eita! Mate! GG! Morri do jeito mais besta que existe, mano. Ah. Um ponto, Mate! Vou mandar meu nick no chat, cara. É só eu que fico com frio na barriga nesses desafios. Também, mano, meu coração tá gelando, velho. Galera, todo mundo tá nervoso. Naquela da Nuff, meu dedo ficou pra baixo. Tava com o coração gelado. 500 Robux, te enviei, Mate. Consegue espelhar a tela? Já tô espelhando, capitão. Nossa, ele tá rápido, hein? É disso que eu gosto. Sabia. Vamos assistir aqui. Quem quer que o Mate consiga pegar um encantamento Blessing? Diz eu. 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 Eita, valeu, rapaziada. É, ó. O valeu dele foi bem real, mano. O Mate é bem fora da casinha, galera. Cat tá torcendo contra o meu progresso, capitão. Por quê? Você não falou, eu, Cat. Vamos lá, Mate. É o terceiro scroll que vamos girar hoje. Vai tentar em qual? Na... Em ouro, né, capitão? Tu já conseguiu um encantamento... Nunca nem trocou por coração de Leviatã? Já, mas eu nunca peguei nada de bom. Quantos scrolls míticos tu já girou? Foi só um, capitão. Entendi, esse é o teu segundo. É. Boa sorte então, meu amigo Mate. Ele tá com 6 Robux, galera. Ele tá rico. É nóis, capitão. Vai vir, hein? Vamos lá, tomara, né, galera? Tomara que venha um que a gente nunca viu. Menos o de fogo, porque o de fogo eu tenho, né, galera? Não quero que... Ó, vai vir o de vida, ó. Ah, nada. Ah, mano. Ih. Ai, veio o Unic. Pessoal, 3 desafios. Tem mais 3. Antes de a gente ir pro último, que é Free Fire, que vai ser X1 na Cage Peak. Então vamos lá, hein? Stumble, guys! E a gente vai repetir, pessoal. Não, a gente não vai repetir, não. Vai ser outro, né? Honey Drop! Eita! Vão ter mais 2 desafios, hein? E já vou dizer pra vocês. Um vai ser Master Blaze!
Vamos ver. Dessa vez eu não vou tremer, não, hein? É, vamos ver se ele vai tremer. Vamos lá, galera. Quem quer ficar no mesmo quadrado que eu? Toma, mate, seu trairinho. O capitão tá na traíra, eu ia ser amigo dele, ele veio me dar um soco. Ia nada, tu tentou me dar um soco também, seu traíra, mentiroso. Não, mate, para de me dar soco. Mas é amigo, cara. Ô, louco, sai daqui, Ju, não cria. Não, eu já tô escapando, mano. O Frog tá insano, mano. Ó. Matei o Frog. Não, Frog, não. Nossa, velho. Ninguém foi eliminado ainda, velho. Amigo. Ninguém. Eu quero ser amigo, mano, das pessoas. Eu tô usando uma tática que eu posso morrer, mas eu posso vencer. Tu também tentou me dar um soco, seu traíra. Não! Morri, não! Economiza os blocos, King. Os dois estão ali, economiza os blocos, King. Ah, Cat, qual foi? Toma! Cat? Ah, mentira! Não! Fui o quarto a ser eliminado, galera. Foi mal aí quem torceu por mim. Queria pegar mais um scroll na minha arma também. Quinto. E o Evan ganhou. Evan! Ah, eu não acredito, velho. Só tinha eu e o Evan. Eu falei que eu ia tirar todos os blocos de baixo pra quem cair e perder. Evan! Que estratégia, hein, Evan? Ele disse o que ele fez, galera. Eu pude ganhar? 500. Enviei. Pode espelhar a tela. Posso, capitão. Todo mundo que tem arma encantada, pega lá na mão pra dar sorte pro menino Evan. Vamos ver. Pera aí que eu vou girar na minha Shark Anchor. Sério? Caramba, ele vai tentar pegar a que eu tenho. Tomara que ele não pegue. Brincadeira. Eita. Capitão, que isso, cara? Brincadeira, pessoal. Ó, vou rerolar encantamentos aqui, né? Oi, 2.000 Robux, que rico! Eita, capitão, vazou! Que rico, que velho! Isso? Mas ele já me contou que ele tá juntando esses Robux pra gastar na nova fruta aí, quando ela chegar. Provavelmente, quando esse vídeo estiver no ar, já vai ter atualizado, então ele já vai ter comprado. Olha só como são as coisas, né? Ele tá girando! Piercing nível máximo. De gelo. Nossa, não veio nem a outra, velho. Nem Unic. Que nojo. É só porque eu tenho Robux aí. É só porque ele tem Robux. Laser Tracer! Não, capitão, bora o Danuff Nerf. O Danuff vai ser o último, eu já falei que vai ter mais um. E o Free Fire, ó. É, quem tiver mais pontos vai fazer um X1 comigo. Caraca, eu não sei se essa skin de Papai Smurf tá me dando sorte. Eu só sei que o Evan começou a me dar soco no último desafio de Laser Tracer. Eu tenho que estar preparado, capitão, para ele. Vamos, olha, time, capitão. Vamos fazer aliado, Evan. Tu tem quantos anos, Evan? 11, capitão. Ai, vou ganhar, mano. 11 anos? 11. Vamos fazer amizade, eu sou 20 anos mais velho que tu, pô. Vamos, capitão. Então tá, velho. Sem trairagem, hein? Nossa. Toma. Que isso, capitão? Sem trairagem. É, não, tu me traiu antes. Ó. Então tá, capitão. Ó, a gente sempre tem que ir assim. Focaram em mim, mano. Ô, Cat. Paz, Cat. O meu medo é que tá de Zé Gotinha. Eu tô com medo. Eu tenho nem medo do laser. Eu tenho medo é do soco, velho. Eu também. Ai, esse papai Smurf tá doido pra acertar um soco na boca de alguém. Nossa, por pouco que eu fico travado com o delay do soco, velho. Ai, quem fez isso comigo? Ai, me eliminou, me deixou nervoso. Que pena, capitão. Que pena que tu também vai ser eliminado. Ô, Frog, tu tá com outra conta, tu foi hackeado. Ai, tadinho, foi eliminado. Fui hackeado, eu ia ganhar, Cat. Você tem que ganhar, King. Ganha, King. O Mate não pode ganhar. Mate! Ah, mano, é muita pressão, velho. Eu domino no Laser Tracer, me responde. Dois pontos, Mate. Desculpa aí pelo meu dois, galera. Eu prometo que eu vou comprar uma caneta pra melhorar isso aqui, tá bom? Vamos enviar pra ele 500 Robux. Mate Neax, enviei. Tamo aqui, o Mate vai girar, pessoal. E ele vai girar na lâmina negra dele. Ele usou só a CDK pra usar o dash dela. Vamos ver se ele vai conseguir pegar um Blessing. Pra vocês verem o nível de dificuldade que é pegar um encantamento Blessing. Aquele encantamento desejado que muda a aparência da sua arma. Vamos lá, ele vai abrir. Abriu. Vamos, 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 vamos. Vamos! Eita! Eu jurava que ia vir nesse, hein? Trollou todo mundo. Agora, o último desafio pra saber quem vai ter mais pontos para ir X1 com o Papi Clash no Frifas. Será naquele amor e ódio? Já ir pra começar esquentando o Frifas, as balas. Blaster Base! Vai ganhar e não vai empatar. Vamos ser amigo, hein, Evan? Vamos ser amiguinhos, sem dar soco no outro, por favor! Poxa, capitão, mas não tem como dar soco, capitão. É porque eu tô trolando vocês, agora é bala!
Eita, é a amizade, capitão. Eu vou pegar o Eva na bala. Tomara que eu nasça num lugar de boa aqui nesse mapa. Num lugar cheio de espaço. Ai, coisa boa. Escudão insano de 60. Eu vou pegar tudo pra não deixar pra ninguém, tá ligado? Capitão. Ó, o Frog lá na frente lá, ó, já tô dando umas balas nele também. O Evan já foi de base! Quem matei o Evan? Tamo junto, Frog! Tamo junto! A galera tá tentando acertar em mim, mas não vão, não, mano. Pai de 37, você quer morrer então? Vem, você quis morrer, eu queria fazer paz com você, ó. Morre aí, ó. Não quis fazer paz, morreu. É, o Cat tá insano. Bota a cara ali, Cat, ó. Bota a cara ali que tu vai tomar, Cat. Sobe aqui que eu tô com a minha gloriosa. Vem, vem. Bota a cara ali que eu vou fazer igual que eu fiz contigo no Frifas. Todo mundo se respeitando. O Frog tá na minha mira. Sorte que ele não tá. Ele é meu amigo. Ele tá congelando a tela. O Mate tá aqui. Mata ele. Olha quem chegou por trás de mim. Mira em mim, capitão. Toma, toma. Vai pegar por trás. Pegou por trás, vai tomar. Ai, que picareta, mano. Que traíra ele foi. Ai, ai. Tomara que o Júnior seja eliminado, mano. Se eu ruxasse no Júnior, eu levava ele, mas eu não quero largar minha posição. Isso que é um jogador do grego estrategi. Ele tá doidão, ele quer girar o scroll. Ah, tu Braddock, Cat. O Braddock, Cat. Ele tá embaixo, Cat. É, eu não vou largar minha posição, não. E dando dicas, ó. A posição do Cat é uma posição muito estratégica pra vencer. Ele é pro player nesse modo de jogo. Pega ele, Júnior. Pega ele, Júnior. Vai, Braddock. Vai, de aqui, os três, lá. Os três na estratégia, galera. Isso aqui é pro players de Master Blaze. Vai, Cat, vai. Ó, já tirei metade do escudo do Swift. Ó, o Cat na estratégia, mano. Na aula de matemática. Se eu não ganhar, eu prefiro que o Swift ganhe. Só pro Mate no UPB. Não, Cat, faça isso. Ó, esse aqui é o Swift, pessoal. É o Braddock. Vai, Swift, você é meu melhor amigo, cara. Honra eu. Ó, tão focando no Swift. Nossa, tem dois focando no Swift. O Cat focou no Swift. E tomou, hein? Nossa. O Cat tomou, focou no... Eita! Juninho, boa! Boa, Júnior! Ganhei uma pelo menos, hein? Zero e uma perco. Um ponto, Júnior! 500 Robux enviado para o King! Já tô mostrando a tela, capitão. Esse daí já sabia que ia ganhar, hein? Ele era o que sempre tava espelhando a tela. O King, ele já tem na âncora, né? Já. É só na âncora que tu tem, King? Só. Eu ia pegar em outra espada, né? Mas tem muito azar pra gerar essas coisas. Vamos lá, vamos ver se tu vai ser o mais sortudo de hoje. Você é o sexto scroll que tá sendo girado. Vai sobrar 4 Robux pra ele, pessoal. Ele tá rico. Mais rico que o Swift, que sobrou só um. Um scroll mítico. Boa sorte! E abriu! Eu tô com a minha Yoru ali, ó, pra dar sorte pra ele. Ó, pegou a agilidade nível máximo. Vamos lá. Hoje parece que não tá querendo vir o Scroll Blessing, hein, rapaziada? E agora, como tem pessoas empatadas, eu vou fazer o seguinte. Pra todo mundo ter chance e a diversão ser mais alegria, todo mundo vai ter chance! Esse último desafio vai valer 3 pontos! Agora a gente vai fazer uma votação de desafio. King, você vota em que desafio no Stumble Guys? Block Dash. Evan. Laser Tracer. MT7. Block Dash. Frag. Nerf. Cat. Nerf. Nossa, tá empatado. Block Dash, Nerf. LCW Swift. Bora de Block Dash, né? Mate. Block Dash, capitão. 4 Block Dash, então meu voto é inútil. Vai ser Block Dash. Vale 3 pontos. Quem ganhar vai fazer um X1 comigo no Frifas. Lembrando que essa partida aqui não tá valendo scroll. Apenas a vaga pra fazer o X1 valendo scroll. Vai começar agora o último round valendo 3 pontos e a vaga pra fazer um X1 comigo no Free Fire. Isso é amassado, né? Sabem que o Pop Clash amassa. Ai, papai. É, tem gente torcendo pra eu ganhar, né, capitão? Ai, pensei que eu não tava conseguindo clicar. Tomara que eu ganhe, o Evan ganhe, mano. Ele vai ganhar, tem certeza. Ô, Evan, por que tu me deu esse soco? E, Mate, por que tu me deu essa rasteira? Caraca, eu pensei que vocês eram meus amigos. Você disse só soco, capitão. Então vai ser só soco, puff, puff, pop, pop. Então tá. Toma. Já me vinguei do Mate. Também me vinguei, hein, cara. Toma. Me vinguei de um que entrou no lugar do Frog. Nossa. Calma. Que isso, capitão? Quer me Eita, derrubar? O budzinho foi. Foi de base. Não perde tempo me dando soco, não. Toma, Cat. Que isso, capitão? Ai, a gente é Bob, a gente é a mesma família. Vamos se unir. Então, capitão, bora. Então tá, pessoal. É Block Dash. Pop Clash é o mestre no Block Dash. Pro player. Treinou muito. Toma. Quando vem um labirinto, vai uns 3 caras de arma. Quase me prende. Ah, me deram um soco, velho. Vai ser o Cat, vai ser o Cat. Tchau, Cat. Eu vou fazer a buila. Ah, velho, o Evan me deu um soco, velho. Mano, o Evan se matou pra me matar, velho. O Evan se matou pra me matar. Era pra ter ganhado, hein, velho. Isso que tu tava torcendo pra ele, hein. Vai, capitão, ganha. Não!
rapaziada. Fiquei em segundo lugar. Quem ganhou foi quem? Swift. Parabéns, Swift. Merecido. Com 5 pontos, Swift. 5. Boa. Agora vamos decidir no Free Fire se você vai ganhar mais um scroll ou não. Claro. Ô, capitão, só que eu jogo pelo celular, então eu vou jogar mutado os rounds, tá? Tá bom. Capitão, se ele falou que vai mutar, capitão, pra jogar aí, porque ele vai passar o telefone pro irmão dele, hein? Que tu... Ele não aceitou perder pra mim aquele dia até hoje. É, o Cat não tem muito o que poder falar, né, Cat? Faz algum tempo que eu não entro aqui, então tem alguns presentes que a Garena me enviou. E falando nisso, se o Swift ganhar de mim, eu vou enviar um codiguinho insano pra ele, que presenteia com muitas skins baixadas. E eu vou mostrar aqui skins. Olha só esse punho que maravilhoso. Vai presentear com essas skins aqui. Um gelo Lamborghini e uma skin do carro Lamborghini. A Garena me enviou diamante de novo. Obrigado, Garena, sua linda. Eu vou criar a sala, tá, Swift? Tá, bora. Eu vou jogar desmontado, hein? Ó, o White tá aqui. Vamos ver o perfil dele. Vamos ver se ele tá usando roupa de Instaplay. Roupinha de Instaplay, nível 65. Quer dizer algum recado antes de ser amassado? Eu só sei que eu tô com medo. Vamos lá. Tá valendo mais um scroll. E esse scroll, eu tô sentindo que vai vir um blessing. É melhor de 4, família. Vai ser rápido. Capitão, você tá sentindo que vai vir um encantamento blessing, até porque você vai perder o Swift? É, tô achando. Não foi munição finita. Não. Ah, foi sim, foi sim. Foi sim, pô. Como desculpa, não? Tá nervoso, ele tá nervoso, família. Olha só, quem tá telando o Papi Clash? Manda joinha aí, pessoal. Manda joinha aí, porque o Papi Clash, ó, é só no gelo agachando, papai. Ó, ó, entendeu? A gente nunca esquece, ó. Vem. Eita, machucou. Mas a gente também sabe machucar. Ó, é peito. Vamos. Fazendo aquele churrasquinho. E segurando no peito, papai! É estratégia! Free fazer estratégia, é jogo de bala! Esqueça tudo! Foi só peito? Foi! Mas ganhei! Quem tá torcendo contra o meu progresso aí, ó... Agora os capas vão vir. Foi só o peito, mano. Segurei o dedo, velho. Segurei o dedo. Vai, Swift. Tamo junto, Eva. Tem quantos anos, Swift? 13. Só pra mim saber o título, né? Humilhei um garoto de 13 anos que não tem boleto para pagar. Brincadeira, rapaziada. E talvez ele pode me humilhar ainda, né, mano? Ou um garoto de 13 anos me humilhou. A gente sempre tem que saber fazer o recuadão, sabe? O recuadão... Nossa, o Swift recuadão. E vem recuando. E vem se protegendo. E espera só o momento certo. Pô, não tá encaixando a minha sense, velho. Ai, não. Quase que dá ruim. Pegou um capinha. Puxa nele, capinha tá miado. Agora ele ficou miadão mesmo. Agora é minha vez, tá ligado? Alô, hein? Ai, ai, capa, papai! Esqueça tudo! Papi Clash é amassante! Ainda gastei uma fogueirinha no último aí. Tamo junto, mano. Vamos tentar agora pra um coletão 3, né? No grau. Obrigado pelo like aí, quem tá confiando, galera. Ô, Swift, se tu perder, eu te dou um codiguinho, demorou? Demorou. Tô brincando, mano. Eu nunca ganhei nenhum, velho. Nenhum codiguinho? Nenhum, nunca peguei, nunca consegui. Ah, então eu vou te dar um codiguinho, de certeza, mano. Mas, ô, amassa, pô. Eu vou te falar que tu tá jogando bem, só que tu tá se afobando, entendeu? Quando o cara é influenciador, sabe, essas coisas, dá um... Dá um nervosismo, né? Quando o cara já amassou o Cat de 3 rounds a 0, né, mano? É, pô. Então, né, capitão? Ai! Que isso? 4 de vida, 4 de vida. Ah, se trancando, não vale se trancar não, hein? Ô, recalque, deixa ele, mano. Ele não se trancou, eu acho. Ou se trancou? Se trancou. É, se trancou, mano, aí o bagulho vai... Ai! Segurador de peito, Swift. Ai, mano, me lasquei, véi. Boa, Swift. Segurei, mas, né? Olha o capa, mano, dele. Ficou com um risquinho, velho. Ele ficou com 4 de vida. Fiquei. Caraca, velho. Agora o Papi Clash vai tentar ser audacioso, mano. Agora nós vai brincar de audácia e de sense. Eu só preciso de uma bala. Vai tomar de AC-80, Swift. Papi Clash vai ficar aqui, ó. Narra aí, Cat. Ai! Eita. Nossa! Não deu nem pra me clicar, velho. Botou o irmão dele agora. Meu irmão tá no computador, cara. É o teu irmão, Swift. Parece que mudou a habilidade agora, mano. Mudou, capitão. Ô, capitão, o Swift tava jogando tudo duro, agora tá mó movimentado. Eu tô perdendo o medo. Eu tô perdendo o medo. É isso, eita, mano. Foi o irmão dele, ó, capitão. Contou esse capa? Contou. Coisa linda. Contou. É, ele ficou marcado. Eita!
É, cara, eu vou acabar deixando ele ali, se erguer, ele mano. Tá, ele tá de colete e quase, tá roubado. Que isso, capitão, te chamou de peitudo. Chamei, não entendi nada não, hein. Nossa, ai, minha mira grudou na cara, velho. Como que não tirou um dano, mano? Agora capitão, eu vou pegar a minha arma favorita, velho. Qual? Não vou falar. Será que vai ser decidido no último round, rapaziada? Ó, vem. Vem que agora eu vou rushar, mano. Essa arma aí já fez história, hein, capitão. Vem que eu rusho até tu, tá ligado? Eita. Ah, grudou só no peito. Não! Mano. Ele pulou e encaixou, velho. Parabéns, mano, Swift. Obrigado, capitão. Nossa, eu tô muito feliz, meu Deus. Caraca, cara, eu fui humilhado por um garoto de 13 anos, sabe? Não! Não! Eu queria que não fosse esse título. Não podia ser, velho. Tu acabou com o meu dia. Desculpa. É porque tu se trancou, mano. Por isso que eu perdi. Se fosse o Cat, capitão, é garantir a vitória. Não, mas o Swift representou ali. Ele ficou nervoso no começo. Encaixou vários capas ali. Ele deu um pulo e acertou. Os Robux foram enviados, Swift. E agora tu pode espelhar a tela. Agora o Swift melhorou a transmissão dele, antes tava filmando com o celular, agora tá espelhando a tela. Tô no celular, agora pode girar? Pode. Tá, vamos lá. Boa sorte. Vai tentar na Yoru dele pela terceira vez. Boa. É nela, né? Não tem como. Aí, que sonho se vir, hein? Tomara, hein? Vai ficar rico, mano. Um Robux vai sobrar. Eu vou ficar rico. Rica demais. Terceira vez que eu falo isso. Ele foi o que ganhou 1.500 Robux, o Swift. Pois é. Eita. Ao todo, foram quase 4 mil Robux nesse vídeo, pessoal. Então apoia com o seu like, demorou. Se você quer fazer parte de um vídeo assim, eu tô com ideia de fazer com quem comentar nesse vídeo. Eita, travou? Travou a tela. Unique. É, não foi dessa vez. Quem quer fazer parte da tripulação e gravar um vídeo aqui com o Papi Clash no estilo Claro Bem, na Gemância, comenta aí. E um forte abraço!